Aí galera, retornando nos vídeos aí. O vídeo passado vocês viram que nós tava fazendo a caixa ali. Vou mostrar pra vocês aqui como que foi passado o cabo. Tá muito vento aqui, então se me atrapalhar um pouco aí, desculpa aí. Aqui foi passado o cabo DC e o antena elétrica. Tem que passar por... É diferente do RCA. O RCA foi passado do outro lado, senão dá muito ruído. Foi passado por aqui. E passado aqui, ó. Aqui, entendeu? Ele sai ali de baixo ali, vai sair pra bateria. O DC. Aí nós passamos lá no cantinho, lá, não sei se vocês conseguem ver, ó, tá muito vento aqui. Lá no cantinho pela borracha. Entendeu? Aí usamos um porta-fusível de lâmina aqui. E a antena elétrica nós passamos lá por cima para ele ir pro som lá, né? E aqui nós usamos, como o meu som é de fábrica, som de fábrica, ó, ele não tem o RCA. Aí nós tem que usar esse conversor RCA aqui, ó. Ele já vem com anti-ruído tudo certinho. Aí aqui, como nós usamos um módulozinho para os kits da porta, a gente tem que fazer essa junção aqui, ó, para poder sair pro RCA lá para trás, ó. Aí o RCA foi passado desse lado aqui, ó, para não dar muito ruído. A instalaçãozinha aqui ficou padrão, ó. Filé, ó. Aqui é assim, dois par vem do som, alimenta a caixinha, entendeu? Alimenta a caixinha para ligar ela e sair pros RCA aqui, ó. E aqui é positivo e negativo. Esse daqui nós usamos um módulozinho Stetson, bem pequenininho, para os kitzinhos da porta. Tá ficando filé aí. Aí a hora que nós terminar aqui a instalação, eu volto com vocês. Aí galera, tá quase finalizando aí, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. O módulozinho ali, com parafusado ali no cantinho, e o conversor daqui, ó. Ficou tudo certinho, ó. Esse botãozinho aqui eu fiz pra desligar os módulos lá atrás da antena elétrica. Aqui atrás, os cabos aqui é tudo passando aqui certinho. E aqui ficou um acabamento da hora. RCA. Aí galera, vou mostrar pra vocês aí como ficou aí, ó. Aí, ó. O acabamento ficou perfeito, ó. Vou filmar atrás aqui pra vocês. Aí, ó, pacotezinho ali, módulozinho, crossover. Aí, ó. Aumenta um pouquinho, João. Comes down on us, they ain't gonna make this bust, 'cause nothing's gonna touch our love. Rich enough, and God we trust. Paper and change make the world go round. If love is a game, we will take the crown. Aí galera, beleza? Daqui a pouco eu volto finalizando o vídeo aí. Então galera, o vídeo foi esse. Se inscreva aí no canal, ativa o sininho de notificação, compartilha aí pra geral aí. E minhas redes sociais estão aqui embaixo na descrição do vídeo aí. Meu Instagram e meu Facebook, beleza? Se puder dar uma força lá e seguir eles lá, vai ajudar aí. Valeu, até o próximo vídeo. Fui!